Mensagem da espiritualidade para a sua vida amorosa. O que o tarô do amor quer te dizer hoje? Opção 1 é o cristal amarelo, opção 2 é o cristal da cor verde. Para você que escolheu o cristal da cor amarelo, o tarô do amor te avisa. Busque o seu lado espiritual, se fortaleça, que as coisas na sua vida amorosa vão começar a dar certo, tá? Opção 2, o cristal verde. O tarô do amor traz para você a seguinte mensagem. Faça uma viagem, as energias do amor vão aumentar. O que que isso quer dizer? Vá num lugar que você gosta muito, pegue uma energia nova, se conecte com a natureza, com esse lugar, e você vai realmente conseguir seus objetivos na área amorosa. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776.